Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou o Raposa Verde e estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série do Bob Esponja The Cosmic Shake. Eu acho que é The Cosmic Shake, se eu não me engano. E, galera, vamos lá continuar, porque o próximo agora vai ser o vilão. Eu deixei de propósito nesse vídeo aqui pra gente enfrentar o vilão já no começo desse vídeo. Já tem emoção logo de cara. Olha só, seu queixo falante. Você não está sendo pago pra bater papo por aí. Se quer convencer meu público de que é rei do karatê, é melhor mostrar acrobacias incríveis. Agora corra pelo telhado do arranha-céu para entrar na fortaleza do seu arqui-inimigo. Não posso usar o elevador? Não. Ação! Chegue à cobertura do dojo. Não pode usar o elevador. Explode aí, explode. Mais geleia. Eita, explodiu, mas me pegou. Tá, vambora. É que eu quero ficar pegando as coisas, mas acaba demorando mais, né? Aparentemente é por aqui. Tinha coisas explodindo ali. Peraí. Peraí. A câmera aqui fica meio enrolada. Tá, conseguimos subir até aqui. Plaquinha pra lá. Tem mais geleia. Um pouquinho faz bem. Aliás, não dá pra usar o chute de karatê nesses negocinhos aqui, né? Mas dá pra usar aqui. Ai, vai explodir! Bom, ele devia funcionar. Só não funciona. A prancha de surf. Ai, foi. Balão. Toma a minha sola. Boa. Vamos lá, estamos subindo. Oh! Oh! Pronto. Lá de cá. Olha como eu vou! Olha como eu vou! Acabou aí, gente. Não, nossa, quase que não flutuou, galera. Aliás, planou, né? Vai flutuar. Boa! Eu achei que não ia dar a altura pra conseguir subir. Ainda bem que deu. O chute de karatê ajuda muito aqui, ó. Quando tem inimigo perto, alguma coisa que ele consegue atingir, ajuda bastante. Vou jogar aqui a bolha. Ainda bem que eu sou um balão, ou teria medo de cair. Ui, acabei caindo, Patrick. Cuidado onde aterrissa. Não tema, meu amigo inflável. Eu tenho o pé firme. Ai, não devia ter olhado pra baixo. Eu achei que tava mais perto isso aqui. Mais uma prancha de surf. Lá de cá. Pronto. Toma. Pera aqui. Sai. Sai de novo. Prancha de surf? Não, na verdade é o balão que vem vindo. Fica atirando balões aqui, ó. Boa. Consegui, galera. Vamos ver. Isso aqui é pra acertar e ir subindo, né? Beleza, até então. Tudo bem, até então tudo bem. Vamos nessa. Acabou aí. Tem um balão ali, eu vou tentar acertar aquele balão e ir direto. Não, não vai dar pra ir direto. Plana. Boa. Sai! Sai. É isso, vai pra fora da tela. Agora tem um balão ali, só que tem um pula-pula antes. Boa. Tá, agora tá começando a complicar um pouquinho mais, hein? Pronto, foram pra fora da tela. Mais geleia. Boa. Estamos chegando no dojo. É como sempre dizem. Não vai dar pra ir agora não, peraí. Por perto, e os dojos mais perto ainda. Na verdade, será que é por aqui? Acho que é por aqui, galera. Não entendi. Ele não entendeu e tá dando risada. Tá, eu acho que não é pra pular aqui. Acho que é pra pular aqui, ó. Segura a planagem! Planagem! Se não fosse o chute de karatê, eu tinha caído. E eu só tô com duas cuequinhas. Tem que tomar cuidado agora. Apertei ali. Ah,
Ui, obrigado. Agora tem que subir, né? O que será que eles estão fazendo com todos esses guindastes? Será boa. Que é sai! Sai que eu vou embora. Só tem mais duas cuequinhas aqui. Eu quero poupar essas cuecas. Agora eu não sei... Ah, não, é por aqui. Eu ia falar, eu não sei se é pra cá ou pra lá. Mas é por aqui, ó. Ah, tem a prancha de surf aqui em cima, galera. Só que eu tenho que tomar cuidado aqui, senão eu vou cair. Pronto. O grandãos. Vai, grandão, me ataca aí. Oh, oh, mas não era pra atacar de verdade, né? Pera aí. Ah, não, não precisa continuar ali não, galera. Dá pra passar direto. Pronto, cobertura aqui tá tem uns bichinhos aqui, ó. Vai, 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 mais um. Isso! Ui! Algum deles me atacou aqui. Sai! Não! Era a última cuequinha! É, pelo menos não voltou tanto assim. Não, não vou enfrentar vocês, não. Vou embora. Se não é obrigatório... Vem, amiguinhos. Vem, amiguinhos. Vem, amiguinhos. Aê, boa. Vem, amiguinhos. Não, aí você veio errado. Aí você veio tudo errado. Galera, agora que eu vi ali a quinta cuequinha que eu consegui no vídeo anterior, ela se mantém. Então agora a gente tem 5 cuequinhas de vida, né? Hora de pular. Vamos embora, Patrix. Ok, ok. Ah, tá chegando na reta final. Boa. Ah, o vilão vai ser a Sandy? Acho que tá parecendo a casa da Sandy. Agora tem que apertar esse botão. É. Olha, é a Sandy. Quer dizer... Oh, olha, é a Sandy. Ora, se não é a esponja que chamam de Bob e o parceiro balão super inflado Patrick entrando pela minha porta. Na verdade, viemos pelo telhado. É mesmo? É? Bem, vocês vão sair pelo chão. Porque eu tô no clima. No clima de carapeia! Ninguém vê um filme pelos diálogos. Meu público quer cores e movimentos. Convergindo em conflito visual. Precisamos de crash, boom e bang. E não blá, blá, blá. Jogue este roteiro fora. Tem roteiro? E... ação! Vamos lá. Procure a Sandy, derrote a Sandy. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aí. Já estou me sentindo melhor. Eu não sei nem onde é que tá a Sandy. Tá ali. Segure esse golpe! Boa! Ataque. Ataque? Não é ataque? Ah, ataque de karatê. Peraí! Não! Perdi. Perdi a oportunidade, galera. Aqui, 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 aqui. Boa. Agora sim. Agora sim. Aliás, talvez dê pra fazer mais de um golpe, né? Nossa, tem muita geleia, galera. Sai, sai, sai. Tem muitos, tem muitos. Foi? Eu acho que foi. Não, pera. Tem mais ali. Boa. Levou, boa. Levou. Acabou? Acabou. Cadê? Ih! Mudou! Sim! Não é tão durão assim! Sai! Sai! Pronto, parou! Vai, sai daí! Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui! Vem, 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 vem! É, só um golpe por vez, galera. Aliás, só falta mais um golpe. Agora que eu vi que tem a vida dela ali embaixo. Sai! Sai! Vai, geleia!
aqui, sai daqui, sai daqui. Esses aqui são os mais chatos, cara. Esse bichinho que corre atrás aqui, ó. É os mais chatos. Eita, agora vou ter que esquivar dos seguranças, galera. Seja uma cueca. Ai! Pronto, cobertura total. Ah, esse aqui foi até mais fácil que o outro. Vem. Último golpe na Sandy. Então Bob Esponja e Patrick rebobinam o enredo para lutar em karatê de forma épica com o poder da geleia cósmica. Bob Esponja, Bob Esponja, a explosão detonou os seus miolos. Lembrou de assinar o seguro, não é? Não achei que ia conseguir. Mas isso foi realmente fantástico! Já posso ver a sequência. Não, a trilogia. Vem, vamos gravar agora mesmo. Luz, câmera, som, do início, pessoal, e... Conseguiu pegar a Sandy. Beleza, galera. Acabamos aí, no caso, esse mundinho, esse essa dimensão. Né? São dimensões, são dimensões. Agora vamos esperar voltar e ver qual dimensão a gente vai. Deixa eu esperar o carregamento, né? Boa. Bom, pelo menos travou, acho que foi. Foi. Que loucura! Obrigada pela ajuda, Bob Esponja! Deixa eu apertar. Tudo bem, Sandy, mas ainda tenho muito o que consertar. Te vejo por aí. Que bom que a Sandy e a casa estranha dela estão de volta. Mas também quero minha casa. Eu sei, amigo. Aposto que a Cassandra pode ajudar. Ela é a pessoa mais confiável que eu conheço. Ela é super confiável, Bob. Não. Sai. Esse cara aqui é o mais chato de todos. Só mais uma no grandão. Pera aí. Vou só derrotar ele. Ô, grandão. Vambora aí. Tirou o gol doido. E perdeu. Pronto. Vamos lá. Temos que achar agora a Cassandra. Parece que ela tá pro lado de lá. Doce. A fenda do biquíni nunca esteve tão linda. Mas não tá tudo coberto pela geleia cósmica misteriosa? Eu quis dizer as coisas ao redor. Tá lindo, Patrick, tá lindo. Vamos lá, vamos falar com ela. Cassandra, me ajuda. Temos que achar minha casa. Sem ela, sou só uma esponja falante comum. Desculpa, Esponjito. Estou mais preocupada em consertar a estrutura do universo que você destruiu. Cassandra, pode me ajudar a consertar minha casa? Claro, depois que você salvar seus amigos, sua cidade e toda a ordem cósmica. Oh, minha bela casinha. E que abacaxi delicioso. Olha, por que não pega essa fantasia cósmica e entra no portal? Mais uma fantasia nova. De pirata, galera. Yuhu! Sabe como os piratas. Encontro um novo portal que aqui. Ai, vou cruzar os dedos para que o meu abacaxi esteja inteirinho. Certo, agora vai ser um novo portal, uma nova dimensão, galera. Simbora, 3, 2, 1, entrando. Ah, não, tem que segurar. Eu sempre acho que tem que apertar. Agora sim foi o 3, 2, 1 entrando. Vamos lá. Pronto. Ih, deu uma atrasada no som aí. Esse mundo é bem legal, mas espero que nenhum amigo nosso tenha sido sugado pra cá. Galera, vamos fazer o seguinte, pro vídeo não ficar gigantesco, vamos finalizar por aqui e começar essa dimensão
no próximo vídeo. Se você gostou e tá gostando, deixa sempre o like, ativa o sino, me segue nas redes sociais. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!